linha que divide o gramado para buscar essa bola. Olha que o Wallace é centroavante. Ali o corte para cima do Flamel. Recebe essa bola aqui na frente. Bateu pro gol, Abu. Olha a chance do Moto. Bateu no cantinho. É gol! Camisa 7, a zaga do Fast parou pedindo impedimento, veio o chute de fora da área, despretensioso do Abu, a bola desvia na zaga e sobra na frente pro Edrean, ele bate fraquinho, a bola foi morrer de mansinho no fundo do gol. Agora no placar da CBF TV, há uns 5 minutos e meio, 6 minutos agora, 1 para o Moto Clube, 0 para o Fast. Edrean abre o placar aqui no estádio Nhozinho Santos, Wesley Maranhão. Gol de oportunismo, né? Gol de quem está ligado na partida, gol de quem está mostrando que está a fim de jogo. De jogo, nesse finalzinho de jogo aqui no estádio Nhozinho Santos. Recebeu ali o Danúbio, fez bem o giro, Flamel, vai marcar o golaço, Flamel, puxou para a esquerda, bateu, gol! E um golaço de Flamel, golaço do Moto Clube! Camisa 10 do Papão do Norte, fez um salseiro danado dentro da grande área e bateu cruzado, a bola ainda desviou no goleiro Alencar e foi no ângulo. Agora no placar da CBF TV, 2 para o Moto Clube, 1 para a equipe do Fast, Wesley Maranhão. Que golaço, pô. Lateral cobrado, bem lá pela direita, aí o Ronan volta mais atrás, trabalha com o Denis Pedra, devolve no Ronan, ele leva na linha de fundo, cruzamento, Regis de cabeça! Coloca lá dentro, coloca no fundo do gol. Foi na linha de fundo o Ronan, fez o cruzamento na segunda trave, subiu sozinho Regis, cabeceou firme.